Revera Six. Revera Six funciona? Será que o Revera Six funciona mesmo? Provavelmente você clicou neste vídeo porque quer obter informações e tirar dúvidas sobre o Revera Six e até mesmo conferir alguns depoimentos sobre este produto. Bom, eu vi muita informação aqui na internet que não corresponde à realidade do Revera Six. E para que você não gaste o seu dinheiro à toa, fique comigo até o fim do vídeo. Eu vou te contar tudo o que você precisa saber sobre este produto antes de realmente comprá-lo. Eu vou falar se o Revera Six é bom, se funciona e se vale a pena comprar este suplemento que promete rejuvenescer a sua pele, suavizar rugas e linhas de expressão. Mas antes, eu tenho um alerta importante. Então, preste muita atenção no que eu vou te falar agora, porque estão vendendo o Revera Six falsificado por aí e isso pode prejudicar a sua saúde. Tenha muito cuidado com o site que você vai comprar esse produto. Sites como Lojas Americanas, Mercado Livre, Shopee, OLX, farmácias online e outros tipos de sites espalhados aqui na internet. Porque o Revera Six original e com garantia só é vendido no site oficial. E para te ajudar, eu deixei o link do site oficial logo aqui abaixo na descrição desse vídeo. E se você, como eu, está sempre em busca de novas formas de cuidar da sua pele, esse produto é para você. O Revera Six é um suplemento que promove a saúde e a beleza da pele, trazendo mais brilho e firmeza. E para quem tem usado, tem aprovado o produto. O Revera Six combate rugas, bigode chinês, pé de galinha e retarda o envelhecimento, porque dentro da sua fórmula existem propriedades antioxidantes que combatem os radicais livres. O Revera Six contém em sua fórmula ingredientes ativos e poderosos como ácido hialurônico, resveratrol, colágeno hidrolisado Verisol e outros princípios ativos importantes para combater o envelhecimento da pele e prevenir doenças. Dessa forma, o Revera Six também aumenta sua expectativa de vida. A forma de usar o Revera Six é bem simples. É só aplicar 12 gotas desse produto embaixo da língua. Faça isso todos os dias e para ver melhores resultados, o fabricante recomenda que você utilize por no mínimo 3 meses. Nas próximas imagens, você irá conferir depoimentos e resultados de pessoas reais que usaram e aprovaram o Revera Six. Qualidade, tem eficiência e tem resultado. Gente, eu tô usando tem mais ou menos aí uns 3 meses. Esse produto aqui, ele é maravilhoso. Eu tô amando assim, ó, de coração. Eu já havia testado outros, já havia gastado muito dinheiro à toa, porque nenhum deles me trouxe resultado. E já nos primeiros dias de uso, eu já vi que minha pele deu assim um up, sabe? Deu uma renovada. Os pezinhos de galinha, o bigode chinês que me incomodava muito, eu senti total diferença. E eu tô sentindo que a minha pele tá assim mais firme, sem aquelas linhas, sem aquelas marcas de expressões. Eu tô realmente assim, ó, amando esse produto. Assim, já vinha algum tempinho que eu vinha sofrendo com o envelhecimento da minha pele, com o aparecimento de rugas, linhas de expressão, e a minha autoestima tava lá no chão. Eu já tinha tentado diversos remédios, tratamentos, e nada funcionava efetivamente comigo. Os médicos me indicaram fazer botox, cirurgia, mas eu sou meio receosa com esses procedimentos que são tão invasivos assim. Daí um dia eu tava pesquisando na internet e encontrei o Revera Six. Gente, pra ser sincera, no início eu não acreditei muito, porque eu já tinha tentado tanta coisa, mas esse produtinho aqui, ele é real. Eu já tô no meu terceiro mês de tratamento, mas na primeira, segunda semana eu já senti uma diferença enorme, porque além de diminuir a flacidez da minha pele, ele diminuiu rugas e auxilia até na queda do cabelo. Meu cabelo cresceu, tá mais forte, porque além disso, ele tem outras vitaminas. Grande parte das pessoas já começam a ver resultados nas primeiras semanas de utilização, mas isso vai ser muito individual. Por isso é importante você testar e sentir como a fórmula do Revera Six vai agir no seu organismo. O Revera Six é indicado para todas as idades e tipos de pessoas e não possui efeitos colaterais porque sua fórmula é 100% natural. Porém, devido à presença do ácido hialurônico na fórmula, gestantes e lactantes só podem consumir o produto através de prescrição médica. E mulheres amamentando podem consumir o produto após o sexto mês de amamentação. Revera Six tem uma garantia de 90 dias fornecida pelo próprio fabricante. Ou seja, você pode testar o produto e se você não ficar satisfeito com os resultados, o fabricante devolve o seu dinheiro.
Bom, eu espero que eu tenha te ajudado com esse vídeo e tenha esclarecido os principais pontos de dúvida sobre o ReveraSix. Eu posso te afirmar que o ReveraSix funciona e tem trazido benefícios incríveis para muitas pessoas e se mostrado um produto extremamente eficaz no combate às rugas, pés de galinha e marcas de expressão. E só para te lembrar que o ReveraSix original e com garantia é apenas comercializado de forma segura no site oficial. E para te ajudar, eu deixei o link do site oficial logo aqui embaixo na descrição desse vídeo.